Alvo. O que é que tu vais fazer? Vais fazer mais um Crucible? Já estou só aqui ver se ainda não fiz nenhum Ok. bounty. É que eu queria acabar isto Não primeiro. vais continuar nisso. Ah, que assim já fica. E há outra ainda que ainda tenho que desbloquear, que são mais duas sources de Pinnacle Gear. Um porreiro. Como é que é Ora lá, isso? deixa-me ver Já aqui. saiu. Nunca mais há descontos aí para comprar isto? Um gajo quer gastar dinheiro? Ou tem que gastar É, o. os descontos só vêm uma vez por semana, só mudam uma vez por semana na store, portanto é esperar até, acho que é terça ou Já quartas. fiz. Isto já não funciona. Ah! Porquê é que o nome da tua stream é TNTBlang? Não sei por. Está assim por default, não sei onde eu meter isso. É que não mudei. Tá pronto, meu. Tá visto. Não sei. Ou se calhar guardou, foi o último, não foi? É capaz. Tens de guardar pro player Destiny. Ah, pois exatamente, é capaz Max daqui. Power. Meu jogo, nem pega. Tens de conhecer o Quê? mapa. É Ah! inferno. Ia chinar um gajo. Mesmo quando eu estava para mandar a faca. Um gajo mata, o gajo cai, a minha faca passa por cima do gajo. É sério, meu. É sério. Ah, mas vai lá. Estes gajos têm medo de ir ao confronto. Zone C locked. Estás a jogar o quê? 6 vs 6? Já Yeah. vi, controlo. Pessoal, tem que ir ao limite. Redline, né? Sempre. Oh. Ei, que é que eu estou para ali a ver? Pronto, um gajo vai ter que jogar aqui de maneira diferente. É aqui? Não, não é aqui. Oh, fogo. Tá fodido. Agora já vou ficar irritado. Ok, tá aqui. Finalmente, uma porra, tanta porta. Ah, este flex vai perto, mas os outros não. Qual é este mapa? Ai ai ai. Este mapa é um pequenino. Não gosto nada. Não vou levar na boca, né? Pois. Assim eu não sou pro player, né? Há uma diferença. Está aqui o gajo. Ah, lá. Fui o único que fui à rampa, fui logo. Só tem que ter mais confiança. Vê se não fosse o meu super aqui. Não havia hipótese. Já está. Ok, deixa-me voltar ao vídeo do YouTube. Fica por aqui. Se tiverem mais pessoas na fly, aquilo carrega mais depressa, ou não? Ou não, ou não, ou é tudo igual. Quem é mais depressa? Ei, vai ter aqui uma parte em que tenho de ficar vivo não sei quanto tempo. Com champions e tudo, mas tudo. Já foi. Já foi. Foi bom, enquanto durou. Gostei. You captured zone A. Power play. Keep the pressure on. É lá, vai bem na boca agora. Don't be lost. Que isso, meu? É especial na. Uma missão para três pessoas, como é que eu vou sobreviver sozinho? Eu quase não faço dano aos gajos. Oh, é impossível, estás a brincar, nem o shield tira. Não, tens que ir à confiança.
o super daquele de curar. Oxi. Tô com outro. Eu tô aqui escondidinho num cantinho, quer saber? A strong start. Fight on. Larga-me da perna, já foi. Get those zones back. Zone A captured. Não tem hipótese. Tem que trocar pra... Epa! Zone B captured. Zone advantage is yours. Yeah, tenho de meter uma arma void para destruir os escudos grandes, não é? Tinha aquele modificador, aquele modifier, o match game. Se não tiveres o elemento certo, não fazes nada, os gajos. Your enemy can't kill if they're dead. O meu wave já está, não está mal, não está mal. Não está mal. You captured zone C. That's a power play. You took them, now hold them. Como é que ele não morreu? Olha. Ok, se eu não mexer muito, os gajos não vêm ter comigo. Já reparei. Ok. Isso é bom saber. Diz ele enquanto leva com o gajo pelas costas. Three minutes. You're winning. Stay strong. Zone B lost. Zone A captured. You have zone advantage. Ei, eu vim com especial. Mais uma wave, vamos ver o que é que vem aí. Está ali um champion no meio. You fight like a demon for these zones. Bring me your friends. I need more like you. O que é o showdown? Será que o elimination é muito complicado, não? Esta aqui vai tipo Rumble, não é a mesma coisa, não é Free for All. Ah não, é para equipas 3. O Elimination? Sim. Equipas 3. Não, não é uma coisa. Equipas 3, vidas limitadas. Team Deathmatch, mais então. Estratégico. Não é tipo vidas limitadas, é de género. Quando matas um gajo, ele faz revive, mas a equipa perde um revive. A equipa só tem 5 revives. A equipa que perder as vidas todas primeiro ganha. É isso, é assim. Yeah. Sempre só chamar. É mais estratégico. É engraçado, é engraçado. Vais curtir. Engraçado, diz ele. Se não está o meu pessoal todo na praia. Todo na praia. Sabem lá eles bem que o Destiny tem um nome até por ano. Mas não me sinto para ir à praia. Então tens o Destiny nova temporada e o COD também. Hoje a praia está vazia. É assim que tens de fazer escolhas, não é? Primeiras coisas. Vai para a praia quem foi obrigado. Pois. São vidas. É sim, é um gajo não pode, nem toda a gente. Nem toda a gente pode ser inteligente, não é? Bem aqui, Portugal amanhã vai dar uma coça e acabou-se. É. Ou não? E acabou. Acho que ninguém com que espera de assentos na Terra está à espera que Portugal passe. Se passar é boa surpresa, mas eu.
Não sei. Digo eu. Não tem impressionado nada a bola. Só precisamos de um penalti. Como diz o outro. Eles já chamam um penaldo. Mas o Ronaldo, portanto. Sim, mas uma coisa é ter penaltis e falhar. Outra coisa é marcar, né? Epá, nem toda a gente os marca. Ah, sim, está quase. Oh, foda-se. De cabeça. Pô, mano, não consigo. Dor de cabeça de trabalho. Eu queria sobreviver a isto, mas não vai. Pá, foda-se. Você sim, a Amazon aí vai, ainda está ligada ao espanhol, mas ou já vai abrir uma portuguesa também? Acho que vai abrir uma portuguesa, não vai? Acho que ainda está ligada aos espanhóis. Não sei se vai abrir. Mas vocês ainda têm. Já. Vocês têm... Nós temos a Amazon PT, mas é ligado ao site espanhol. Okay. Mas, então, mas vocês também têm entrega gratuita no, próximo, no dia a seguir? No Prime temos. Então, agora okay. Temos. Então, funciona mais ou menos igual. É. Pá, aqui tens muita merda e até mais ou menos barato. Aliás, eu ia começar a usar mais Amazon. Queria subscrever o Prime para ter sempre as entregas. É pá, eu... E agora tenho o The Office, meu. Prime Video. Estou brincando. A gente está a falar sobre isso. Puseram esta semana. Elimination. Como é que é? Vou ir à campeão. Queres ver? Não é o mapa. Agora falou que é fixe. Façam boas voltas. Esse tem um sítio fixe para acampar de sniper. Desculpa desde lá em cima. É engraçado. Tenho a impressão que vou levar uma pó na boca. Está toda a gente aí acampar, de certeza. Ou não? Oh, oh. Ah, não estão a fazer spawn os gajos. Ah, está aqui. Olá! Oh. Tá imune? Ah, meu não! Team is down. Fight. Como é que tu ganha? 1 minute. It's a one-on-one fight now. This is it. Oh, ah, não, ok. Super errado. Ah, isto é por rondas. Agora já estou a perceber. Yeah. Tu isto convém, estamos todos juntos ou não? Estamos todos juntos e parecer um gajo que joga bem, é derrubado mais rápido. Não é bem assim. O que faz deste gajo? Pô, ele também está a acampar aqui. Vocês não sabem que eu não consegui sair da mesma sala, hein? Estava um bocado. Estou naquela parte de sobreviver e não consegui chegar à terceira wave. Morro sempre na segunda. Com o power que eu estou, imagino. Não estou a ter nenhuma hipótese nenhuma. Também estou sempre com qualquer coisa errada, ou é que super errada, ou com a armadura errada. Eu comecei duas vezes por estupidez. One opponent left. They don't stand a chance. Only 1 minute left. One opponent left. They don't stand a chance. Ah, I think that's it. One single opponent stands. An utter thrashing. It's neck and neck for now. Só tens de ganhar aqui a 7 rondas, não é? Não sei. O que para ganhares o Powerful Gear. Nem que é. Não tenho isso. Não tenho esta semana, não tenho isso. Tens? E o que é ter?
Olha onde a minha equipa foi com o caralho. Ah, dá para fazer revival. One minute. Aí tem tempo também. Only one enemy remains. Don't let them catch their breath. No one left but you. Who cares? You have everything you need to win. Tá limite. Ora, como é que é? Se afastei ou não? 30 seconds remain. It's a one-on-one fight now. This is it. O gajo vai que é shotgun à badalhoca. Mesmo fácil. Deixa ir para aqui já um destes comigo também. Quando acabares isso, ou já acabaste? Ai, não acabei isto. Quem dera. És o último. Estás contra dois. Não, mas eu pensei que já tinha acabado. Afinal, não. Então, tens que acabar com as vidas todas dos gajos. Não é só com eles individualmente. Ah não, não é só eles morrerem os três. Não. Isso é no Trials. Trials of Osiris é que é assim. Trials é que era fixe, a gente arranjar mais alguém para jogar connosco. É preciso três, não é? É, aí é mesmo preciso três, ele nem deixa entrar com menos. Oh, estamos todos acampados aqui, mas o gajo não aparece. Mas isto é... Ah, pois dá para fazer rivais, por isso é que isto ainda dura mais, não é? É, eu acho que é só o que tem as vidas, ou não? Se calhar não. Pois quer todos jogar outra coisa que não é bem o que eu estou a pensar. Que é parecido, mas não é exatamente igual. Only one enemy remains. Eu meti aqui um círculo no meio e mesmo assim não estou a conseguir matar ninguém, ninguém, ninguém. Mas que eu usar um daqueles círculos que uso na dungeon. Ah, não, e não vou conseguir matar ninguém. Oh, claro. Se calhar estás a falar é do Showdown. Isto é Elimination. Não sei. This tie won't last for long with you in the match, Guardian. Está calado. Está calado. Este cara está sempre aqui a mandar bocas. Mas eu consigo tirar o shield daquele gajo, meu. Vou fazer isto todas as semanas, nunca na vida. Os gajos chamados é malucos. Não se tratem não, meninos. Vou fazer mesmo isto todas as semanas, claro que sim. Não, destes gajos todos, o champion é o que está a ser mais sossegado. Os pequeninos é que me estão a dar cabo de tudo aqui. Foda-se. Estou a jogar um bocado à badalhoca, ó. Não existe? Estás a ganhar, estás a jogar bem. Let them focus. 1 minute left. Deixa de ser jogado shotgun. Aí. Aqui tem que ser mesmo shotgun, senão já foste. É aquela shotgun. Sim, mas um gajo não está habituado. Your opponent is falling behind. Show them they can't catch up. Isto é o primeiro a chegar aqui ao chat, é o que estavas a dizer? Não. Acho que aí já não sei quantas são. 7 acho que não. 7 é naquele modo em que tens de fazer 7 para ganhar powerful gear. Não sei qual é, mas funciona tipo esse. Só que esse aí dá para fazer relays, não é? Tens de matar os gajos todos ao mesmo tempo, é isso? O outro é por vidas, a equipa tem uma série de vidas. E tens de acabar com as vidas todas, mas não há rebates, hein? One opponent left. Claro! Claro! Para lá! Olha lá! E matou o gajo, este era, mano! Ok, acho que consegui passar a segunda wave. Ei, não! Onde é que este gajo apareceu? What the fuck? Match point! You can win this! De onde é que apareceu este gajo? Matou a brincar! Pois é, este é a melhor de 7. Estás aqui a match point? Exatamente! Ok. Então pronto.
Está resolvido. Passei agora a segunda wave. Ai não, não passei nada, vocês querem saber. Eu deixei o que é solar. One opponent left. They don't stand a chance. You're the last one standing. Show them what one guardian is. Fade away. Eu acho que deve ser o último. Aí tem snipers agora. Ok, agora não posso mexer. Hoje não é melhor de set, será que? Victory is close. Take it. Ah não. Deixa o primeiro chegar aos 5, que isto ainda está a continuar. Matei dois champions assim, do nada, os dois dentro do meu circo. E agora só tenho que matar estes pequeninos e acho que está feito. O problema é que eles estão longe. As minhas balas nem chegam lá. Pode-se a brincar. Porque as minhas balas nem chegam lá. Tentamos chegar lá. I can see those smiles from here. Is there anything more satisfying than this? Not for me. Watching you. Até não é mal, até não desgosto muito deste. É rápido, tem aquela mistura de ligeiramente tática, estás a ver? Não é. O Rumble é mesmo free for all, estás a perceber? Este dá para fazer revives também, isso até é até engraçado. Joga-se bem. Esse modo é temporário, acho eu, só está cá só de vez em quando que ele aparece. É aquele modo que vai rodando semanalmente. É eu estava a falar aqui. Aí de um que está no meio. É o Survival. Esse é tipo competitivo, é o modo competitivo. É. Esse ganha os pontos mesmo de competitivo, esse é que conta para o ranking e assim. Será para que ganhar tem? Cenas. Essa é parecida. Experimentar esse. É, em comparação sim, essa era a brincar. E o Showdown com é triste, mas é verdade. O Showdown não vai aparecer com o Elimination porque também é 3x3. Não sei. Experimentar também. Tenho um bounty disso. Tenho este ainda. Isto tem bué de mods. Tem bué de mods. E estes são só os. Isto só rodam para aí 4 por semana. São para aí uns 10 ou mais. Modos de jogo diferentes. Eu não consigo acertar com o Grenade Launcher no gajo, meu. Então, vou morrer aqui. Derrotei os bosses e agora não consigo derrotar os pequenos. Nesta wave. Não, tens que ir à mais confiança. Tens que ir à confiança. É que estou aqui a demorar um monte de tempo e pensei que isto ia ser uma cena rápida, né? Mas está, uma pessoa vem na net e esquece que não joga como eles. E que eles são 3 e não 1, né? Eles derroteram isto na boa, meu. Tens que ir ao vídeo e eles estão. Tranquilo. Meu anti-barrier aqui a safar-me completamente. Ixi, Jesus, eu vou levar porrada. Pelo menos consigo tirar o shield, é incrível. O shield, estamos a falar do shield normal. Aquele shieldzinho com cor. Então. Não sei. Mas ganham logo o shield. Nunca mais está de férias. Só logo gajo está de férias todos os dias. O gajo das reuniões. Nunca mais chegam as férias. O gajo que marca as reuniões para ficar de férias. Ah, não foi. Vive-se bem. Fixe é pagarem para fazer isto. Ok, eles foram caracas.
Olha lá. Só falta um gajo incrível lá em cima e tá feito. Vê mais uma wave, bicho. Não consigo sobreviver de qualquer maneira. Mais uma wave e desisto, mas acho que 3, costuma-se sempre em 3. Já fizeram rival. Não. Falta um sniper ainda. Ai, quase que morria. Era imperdoável agora se morria no último. Tá. Não. Oh. Fez spawn do outro sniper, não? Que irritante esse gajo com a barreira. Tá, boa. Consegui passar? Victory imminent. Ah? Olha, deu-me uma chest, mas não acabou. 10 seconds. Bring it home, Guardians. Ah, isto é por tempo e é quem matar mais gente, não é? I can't argue that. Oh. The round goes to you. Round 2. No time to rest. You're in the lead. Ok, quando acabares eu junto-me a ti. Vou desistir porque está... ainda falta mais uma sala igual a esta. Portanto... estou a duvidar da minha capacidade de conseguir fazer isto sozinho. Vou arranjar alguém depois. Gosto de não ter acesso a isto. O mesmo que tenhas, tens de fazer um monte de quests antes ainda. You're almost there. Não, não foda, não vê. Não vi ninguém neste momento. It's not over until I sing, Guardian. And I never sing. I can't argue that. The round goes to you. Zero. Round 3. Match point. You chop their leg, now lean on them. Ah, este aqui é o melhor de 5. Mas se estes gajos estão aqui a brincar com isto. Aqui joga um. Não é brincadeira. Eu vou atrás de um, quando... Ah, antes assim do que estás do lado da outra equipa. Ah, claro. Claro. Ei, foi morto pelas costas. Eu escondi-me atrás de uma pedra. Claro. Ver quem está aí logo. One minute. Hit them hard. Que tenha isto desbloqueado. Estou a levar muita coça, não te esqueço. Os snipers aqui são. Perdão, não falhou um tiro. Keep it up, and victory is yours. É
É que eu precisava mesmo deste Pinnacle Gear, que assim depois já ganhava. 30 seconds stand between you and victory. Os gajos não falham um tiro, um tiro. You killed them more than they killed you. That's all I ask. But keep it in the crucible, please. Your opponents have nothing to be ashamed of. They had to fight you. Olha, não contou, contou. Já contou, ou não? Contou? Estou aqui vendo no Destination e acho que não contou. Olha aqui. Deixa eu ver. Ai, Glory. Bem? Será que é um especial? Não é este? Ok. Ah, eu... não. Não, tens que jogar... numa dessas duas, ou no Survivor, ou nesse. Ganhámos, mas não parece ainda ali a dizer que... Ganhaste em que modo? Neste. Não, Showdown não. Tens que jogar no, neste, no Survivor. Neste, ou não, não vês na ecrã? Sim, mas estou aberto a jogar Showdown. Não está nada. Está, só não volta a nada. Estás a jogar só Showdown, caramba. Então, mas eu já tinha saído. Olha aí, Showdown, em letras grandes. Ah, eu usei Showdown agora para acabar aquele bar. Então, já acabaste? Então, anda, já estou comigo agora, então. Ah, isso vou desistir. Oh, não, espera aí, vamos ao... Vamos ao... Não tem checkpoint, meu. Vamos ao Tower buscar bounties. É, isso vai ao Tower, então, que eu junto-me a ti quando estiver lá. E depois vamos fazer aquilo. Porque... Porquê é que isto... Meu, não... Não tem checkpoints. Será que não tem chamber? Meu, pro players não precisam de checkpoints, mano. Não está útil. Tanta gente aqui diz que não tem. Não tem checkpoints esta missão. Não sei como é que vou fazer isto, não sei. Mas estaria tudo bem. Eu sou empurrado de um lado, do outro lado levo snipada. Não dá, aparece um champion aqui à minha frente. E eu a tentar fugir e não dá. Ai, Jesus, que grande atorçada o gajo me deu. O gajo me pôs-me contra uma parede invisível, não? E eu morri logo instantâneo. Mas já estou na sala de boss. Vou ver atrás. O que você acha? Olha, os mods no Gunsmith é Dragonfly Spec e Quick Access Sling. Nada especial. Um já está. O Dragonfly é engraçado em armas que tenha Spark. Agora não se usa muito, mas numa próxima temporada pode-se usar, depois pode ficar dependido de não ter. Isso é daqueles genéricos que dão sempre jeito. Mas estás a assumir que ainda vou jogar outra temporada isto? Não mais, acho que estamos só a perder tempo então. Eu só estou aqui para aquecer, só para passar o tempo, não é? Só para passar o tempo. Don't waste it. Pena, mas é a Sangram que está aí do gajo. Acho que vou deixá-lo aqui. Don't waste it. Andei a gastar o Glimmer todo a comprar bounties do Gunsmith, agora fiquei sem nada, basicamente. 20 mil, qual é que é o sítio? Tipo, o que dá dinheiro é fazer tem quests, Tangled Shore. Não, Tangled Shore, tens lá sítio para comprar a Glimmer. Já disse que eu não compro Glimmer, não. É, trocas por Silver, não? Ah, ok, está bem. Trocas para... por Silver. Imagina se fosse um para um. Se 20 mil de Glimmer era 20 mil euros.
E chegasse aqui alguém ali, tipo, sei lá, 100 mil paus só para dizer que tem, para acabar logo o jogo à primeira. Para mostrar. Isso com aquele gajo. Tu é que não tem mais. Tu tiraste um mestrado, tá, de informática, viste ter feito aquela app para dizer que eu sou milionário e a custar 1 milhão de euros, não é? Obviamente, só precisavas fazer uma app, um gajo comprava e estava feito. Tinhas a vida feita. A app não faz nada, só diz que és milionário, mais nada. Estou sempre a dar esse exemplo, não? Quando andava a fazer apps. Há sempre umas dessas na App Store. Yeah. Para estar mais nada, né? Hã? Mais nada. Claro. Vou investir nisso. Já devia ser investido. A minha carreira agora. É que só precisas de um gajo que compre, mais nada. Calma, acho que eu quis viver como é que era a vida de pobre até aos 30. Agora, quando chegar aos 30... Não, mas podes fazer... Vou bater aí no... Vou ficar rico, logo. Ficar milionária. Só que eu acho que isto não bate nada aqui, não bate nada. Estou aqui para ver. Olha, a gaja já tinha um modo que eu não tenho. Call me Drifter. Muito bem. Yeah. That was made for you. Watch your back out there, brother. Bem, o que é que vamos fazer para eu comprar para eu coisa aos montes? O que é que estás aqui a fazer, não? Não vou pegar em tudo. Já Hello. Peguei nos do Gunsmith, né? Vamos fazer o quê? Crucible? Posso pegar nos do Crucible yeah. também. E mais? Gambit também dava jeito esta semana, que está com 3 vezes o rank. Mais rápido. Só até terça, que precisava dar um grind aqui neste. Precisas dar um grind? Olha, aqui eu já que... Ah, falta-me um bounty para acabar o outro. Por que eu devo fear stasis? I've seen the light used by warlords and guardians alike, for evil and good. A new tool doesn't change the wielder. Já tens tudo? Já, como é que é? Tenho que ir acabar só, aquilo. Deixa-me só apanhar os bounties do curso e está feito. Isso não calha nada. Não bate nada, não. Agora que eu sei que o gajo joga de shotgun. Não, ia jogar de espada. Mas tens um perk mesmo para isso, né? Da shotgun, se é one-two punch ou qualquer coisa assim. Em que depois dás um tiro, tu mil e tira mais. E fica com mais alcance, assim, uma coisa qualquer. Eu acho que tinha esse modo também, mas olha. É um perk, vem mesmo na arma, tens de ver. Ah, tem que ser na arma? Algumas têm. É. Ah, é um perk que vem com a arma? Ah, sim, sim. Uhum. Eu sei qual é que é, eu tinha uma arma que tinha isso. Uma shotgun que eu já mandei. Não era da Inside, uma coisa qualquer assim já. Pois cá, tenho várias. Pois eu fui na net e vi um gajo com uma build também que tinha. Fazia bué de damage melee, com os perks certos e com os mods e com o cacete, aquilo mandava. Uhum. Ah, esta aqui. Eu build só vejo mesmo de PV, esquece de PVP, vou mesmo ao calho. Não, mas a build que eu vi era de PV, era de PV também. Só que o gajo limpava tipo os bosses todos. Ah, este aqui, estás a ver? Ah, tu não estás a ver. Tu não estás a ver. Estou. Estou a ver. Tem a tua stream aqui, velho. Não, mas eu estou no DIN. Ah, então não, não estou a ver. Não aqui é o teu PC ainda. Pois. Isto não fala aqui. Ok. É exatamente. Estou a ter floresta para. É mesmo esta que eu vou levar agora. E ainda por cima não conta o power, ou conta? Não conta. Pois. Quer dizer, depende. Se for no. Não conta não. Não conta nenhum, não. Pois. Contava com isso. Só conta naquele evento que eles fazem. Deixa-me ver quais são as coisas. Ah, então queres ver que agora contou? Ou eu não cheguei a fazer? Pois não, eu acabei do showdown. Exatamente. Como é que é? Já estás a ver ou não?
Pode, pode. Posso ir? Que sono. Como é que é? Como é? É para ganhar isto? Não, é para perder. Ok. Ainda bem que avisaste que eu já estava aí e para dar tudo. Então vou usar aqui o comando. Vou ficar já AFK aqui nas primeiras bônus. Sempre a lagar, sempre a lagar. Como é que não? Estás a usar não? E já nem consigo fazer distinção entre fim de semana e dia da semana. É tudo a mesma coisa. Tu é que vives, meu. Jesus. É tudo a mesma coisa, não muda nada. Oh, ao fim de semana ainda tenho que fazer umas pausas para fazer outras coisas quaisquer. Agora durante a semana não. Durante o fim de semana jogo menos. É a única diferença. É a única diferença. É que é boa vida. É que é. Eu estava a ganhar e não tinha... Eu estou aqui no inventário. Oh, isso. Ah, este aqui é... Só há 4 respawns. Olha, não gosto. Estou aqui no inventário, porque não gosto de estar a dar tudo logo no início. Estás aí na hora para ganhar. Eu gosto de jogar nas calmas. Ora bem, vou agora. É este mapa. É. Jesus. Bem, vou meio. Está maluco. Só lixo. Estou na esquerda. Os gajos não estão cá. Estou a chegar ao spawn deles, já está cá alguém. Estão acampados, os três. Tchau. Já fui. Está de base, no gajo. Oh, vai destruir logo. Consegues matar? Ai meu Deus, certo, shotgun. Ah. One minute. Nem vou comentar. I love it. E agora vou de Rocket Launcher, queres ver? Aqui é um gajo a ser à minha beira. Não! O Rocket Launcher demora tanto tempo a pôr, a disparar, que o gajo matou-me. Basicamente foi isso. Ah, mas... Tem que pegar na minha também. Este gajo de Bastion está a jogar para caralho. Ai, matou-me! Disparava. Olha, já fomos então. Aí, tu estás lá. Só matámos dois gajos deles. Não, um. Oh.
Mata esse. Que é péssimo de espada, mano. Meu, sabe que não. É um gajo do Bastion, meu. Como é que ele tem sempre balas para isso? Só vem com uma bala. Ah, é? Aquilo é o quê? É uma Fusion Rifle, mas é kinética, a única que há para o primeiro slot. Dispara 3 3 balas de uma vez. Aquilo não era nada de jeito, meu, mas pá, quando o gajo é bom, não adianta, né? É como no Warzone, né, gente? Tens aquelas armas que são meta, mas se fores mesmo bom, jogas com qualquer uma, né? Ou então até chegar com aquele. Como é que é? Não é aquele Uncannon que mata sempre um gajo. É uma Fusion também, que a bala persegue. Isto também é jogava da Lhoca, não? Isso aí, se jogadas assim, não falava contigo. Nunca ia se chamar nada disso. Ixi. Mandei uma granada, agora vou aparecer do outro lado. Sentar. E eles são dois aqui acampados, os dois juntos. Estudante, que ainda é louco. Mas tu é muito estável. Não, por falar nisso, vou buscar o meu. Destroy them. 1 minute left. The enemy is out of second chances. Last life. Foda-se. You're out of life. Fight on just the same. Estamos quê? Morrer. 3 para 2, né? Não. Pô. São do lado esquerdo. Está aí para o meio. Está no meio, está no meio. Está aí até contigo. Está sem nada, está surdo. Both teams out of reserve. Não eras tu, não eras tu. Um gajo vem ali do lado esquerdo. Estão do lado esquerdo. Um está na esquerda ou no meio. Ele tem super, cuidado. 10 seconds. Já usou o super, a sério. Mata um louco. A sério? Este gajo é o mesmo. Ele joga muito. Este gajo está a matar quase toda a gente. Olha, agora os gajos dele, deixa eu ver. Olha, o gajo matou. Ai não, o outro também está. Quatro. Este gajo é um gajo que joga um trials, meu. Eu só vi um flash, não vi mais nada. Nos meus emblemas deles, que nós temos aqueles emblemas com o olho vermelho, quer dizer que jogam trials e que já ganharam esta semana 7 jogos sem perder, seguidos. Já fizeram um desafio. Então estão aqui a fazer aqui. Aquele emblem a passar tempo. A chatear o pessoal que vem jogar isso para curtir. É o que eles vão fazer. Como é que. Okay. Olha, matou também? Há de shotgun, matamos assim também. Epá, vem para aqui gozar que é maltec, não. Vou buscar o meu Last Word, já que é para jogar assim. Também sei jogar. Se é para jogar assim, então também sei. Vamos ver agora. Epá, não dá. Não. Isto é muito mais complicado agora que eu estou a reparar. Este é competitivo. Este aqui não estás sempre a ganhar. Perdes pontos se perderes. Oh, agora é que eu quero ver quem vai. Ah, é os ranks. É, este é o rank. Este está a jogar de Last Word, eu também estou. Está lá. Estão atrás de nós também. Aí, estão aqui todos, são aí os três. Estão a cercar no corredor. Estavam dois aqui e estava outro atrás de mim também. Yeah. Epá, estes gajos já sabem este mapa de cor, foda-se, isto tem-me magoado. Quando vejo gajos com aquele emblema, não vale a pena. E eles são da mesma equipa, os três. São mesmos que fizeram os trails. Não é que é confiança? Não, mudei de arma, deixa eu ver. Ah, tu és que ainda não é fácil, né? 3 lives left. Foda-se, não consegui matar o gajo. Mas vão mandar as duas shotgun logo, em vez do melee. Eu morri, quando ficámos congelados, o gajo matou-me primeiro.
Enquanto eu me estava a tentar soltar. Oh, mas Dan Cannon é uma mama do cara, se isto que é. Ah, meu f... O gajo com aquela base, chama-se que ele é one shot. Como é que é pessoal alguém jogar com isso ainda, meu, hoje em dia? One minute. E se eu meter essa porra também? Como é que estou a ganhar em este ano tudo, meu? É, foda-se. Não vou assim, mano. Não vou assim fazer um caralho. No lives left for your enemy. Falta alguém? Toma até aquela ali na frente. Faltam dois. Faltam uns três e um tem super. Tenho a impressão que isto vai acabar de uma maneira está muito aqui, fácil. Está aqui em cima. Está aí à frente. E temos outro nas costas já. Usou o super. 10 seconds. Vem com o super. Olha. Out of lives. Tiebreaker active. This is not the end. Olha, está overtime. Temos que capturar a bandeira. Mas o gajo está lá já na bandeira. Eu não consigo chegar lá a tempo. One opponent standing. Ah, não, se faltou um, está aqui. Ah, meu, está onde eu morri. Está de shotgun, ia correr. Ele não consegue. É esse gajo. Mas o gajo vai capturar a bandeira. Acho que ele não chega lá a tempo. Deixa eu ver. Está quase. Não, vou sair lá. Vamos morrer. Ah, não! Boa! Ai, que pizza do caralho. Esse gajo tem forte agora, não sei. Opponent has match point. Meaningless. Fight on. Tem que levar a Bastion agora, desta vez. Quero ver se tem que usar isto. Mó gajo. Vamos pela esquerda? No meio, gajo. Esquece. Estão todos no meio. Aí o gajo a gozar com a minha cara. Oh, mata-me este gajo aqui. Ai, esquece também, a gozar. Yeah, te vou fazer emoji. Se não, yeah. Não, vai. Oh, onde é que ele está? Eu chegava a dar-lhe, o que é que não? Olha, estou no meio. Eles também. Estão em baixa. Meu, estou a ver. Usei mesmo na cabeça dele e não tirou nada de vida. Estão os dois aqui. O gajo está a usar aquilo, tipo shotgun. Estão todos no meio, meu. É que se eles ficarem juntos, não dá para os bater. Esquece. Oh. E o mesmo gajo é que joga a minha cara para falhar aqui esta merda. Mata-me este filho. Já morri, meu. Estás a ver o que é que está a gostar comigo também. Oh, meu. Vou bora mandar esse ar. Como é que. Ei, está. Ou está um gajo de. Que é merda. Ah, isto é assim. Isto é ligeiramente mais complicado que o outro. Ligeiramente, sim. É que aqui é o competitivo, meu. O pessoal aqui só vem mesmo para o rank. Como é que. Não fiz nadinha, mas... Bora experimentar outra vez, só para ver. Se calharmos com outra equipe. Yeah. Vamos calhar com a esquerda. Tens que voltar para a órbita e voltar a pôr. O competitivo não começa sozinho. Ah, não? Deixa eu sempre ter o pôr, não. Porque como perdes pontos, não... é para não acontecer isto sem querer, sabe? Ah, isto foi sem querer. Como é que é? Manda aí uma arma para matar à primeira. Olha, wins. Ah, é só rounds, não é o jogo. Ah, então. Ui, em 7 só ganhamos uma vez? Pois foi com aquele gajo com a bandeira, não foi? Isto é mais fácil sozinho, porque sozinho tem essa playlist aí ao lado, aquela com o símbolozinho que é o freelance, que aí é tipo garantidamente toda a gente está sozinho, não encontras squad. É tu com dois gajos ao calha e a outra equipa também três gajos ao calha, tu. Ah, não dá esta bandeira. É mais justo, não tem matchmaking. Mas então não dá para jogarmos em Fireteam também, com o op, né? Não, assim não. Mas tu vais sozinho uma boa alternativa. Ah, Snookin. E estes mapas são muito mais pequenos. Um gajo facilmente leva na boca neste. Facilmente.
Ui, que toda a gente tá de férias. Menos eu. Foda-se, finalmente. O ministro da Saúde aqui despediu-se. Foda-se. Olha, compra já os bilhetes. O quê? O que aconteceu? O que aconteceu? O ministro da Saúde ou o secretário, o caralho, despediu-se. E o que é que tem isso? Quer dizer, o que é que vai afetar isso? Ou porque o gajo estava sempre a puxar por mais medidas e o caralho, estás a perceber? Pode ser que isto é primeiro. Isto é o gajo estava à frente de todos os confinamentos e todas as merdas, estás a perceber? Ele é que puxava, estás a ver? E já tinha havido escândalo atrás de escândalo. Conclusão, este fim de semana, escândalo do caralho. Onde há duas ou três semanas ele estava a dizer que tipo, ainda estávamos tipo, em espécie de confinamento, medidas tipo de distanciamento social e máscara e caralho, e o gajo andava a comer secretária. Conclusão, apareceu o vídeo de uma câmara de videovigilância. O vídeo foi parar à net, capa dos jornais todos os dias. Isto foi na sexta, exatamente na sexta. O gajo disse que não se despedia, disse que pedia só desculpa. Conclusão, depois apareceram ainda mais merdas por cima e caralho. Vá lá, arrebentaram um gajo. Pode ser que agora venha outro gajo e que acabe esta merda. Porque este definitivamente era o gajo que estava tipo sempre a puxar por mais medidas, mais confinamento, mais. E foi por causa. Ou já tinha havido umas coisas. Estás-me a dizer, ainda bem que eu já comprei, né? Ah, sim. É o que eu estou a dizer. Em princípio, esta semana que vem, pode ser que haja grandes mudanças para o sítio certo. Se bem que é assim, aqui em Portugal, eu estou mais, sinceramente, neste momento até acho mais provável a proibição partir daqui em vez daí. Não, aí isto, não. Já aí estamos nunca, no, não, já estamos aí no quarto dia com mais de 1000 casos. Já está nunca, não, não, podem, não podem proibir para sair daí. Não, porque também acho que não, sei lá. Não, o que estou a dizer, a única coisa que podia acontecer é quando voltar. Mas podem obrigar-se a fazer quarentena quando voltar, 10 dias. Sim, mas isso é só assinar um papel. Não, porque tem no ginásio, na boa, tem a quarentena, sabes como é que é a quarentena aqui? Não, é, tu entregas um papel quando chegas do avião, dizer, olha, vou fazer quarentena, se bem que se for em confinamento tens que ir para um hotel, ó, caralho. Ah não, mas se fosse estrangeiro, pessoas aqui, estás a fazer quarentena em casa. Para mim podes pôr uma morada que tu quiser. Segundo, mesmo punhas a tua morada, olha, eu já fiz isso, puseram uma morada, sabes quantas vezes é que vieram aqui? Zero. Sabes quantas pessoas é que me ligaram? Zero. O que é que achas que eu fiz? Não, eu não estou para ter mais que fazer, né? Tenho uma colega minha que veio de Hong Kong, teve 10 dias em casa. Foda-se, achas? Tenho mais nada que fazer eu. Sim, tu também saís muito de casa. Durante a semana. Survival. Deixa estar. Tenho que ir comprar as provisões para depois poder estar a jogar, não é? Pois? Yeah, tem razão. Your ghost has limited power. Survive at all costs. Mas sim, já está comprado, está feito. Como é que é? Oh! Vamos lá, este mapa é enorme, meu, para jogar 3x3, Jesus. Pá, confiança. Tipo, dá para tu andares aqui 5 minutos sem ver ninguém, estão aqui em tua esquerda. Vai deixar de game. Olha para mim. Ai, um gajo está a barco. Ai, que chovei na boca de tal maneira, meu. Olha para mim, gajo mata. Ele está a sur. Yeah. Já foi morto, yeah. O gajo está a sur. Last life. Estás onde? Shotgun? Que lá outra vez, mas eles estão lá. Acho que mais vale esperarmos que eles venham. Oh, já está ali lá, esquece. Olha, já foi este. Este mapa é difícil, só te engano. Está aqui comigo, lá à direita. E estão os dois, estão os dois. 1 minute. Eu cheguei aqui, isto não dá para acampar. Meu Deus, da hand cannon, isto é grande a mama, meu. Esquece. Não, nem vale a pena. Eu sinto mesmo mal a jogar assim. O quê? Ah, hand cannon. Meu, este hand cannon é full auto e nem precisa fazer mira. Disparas em hitfire. É só mesmo pressiona a vez o gajo, pressiona a R1 e isto, o auto-aim trata do resto. Oh, está ali, está ali. É o gajo do arco, é o gajo do arco.
Está aqui outro? Jesus, como é que é possível, jovem? Este gajo do arco. Quem joga fixe? Arco. Foda-se, matou-me outra vez. E 2 para 1, como é que é possível? Estão atrás de ti. Eu sei. Ah, meu, quase. Aquela distância da solta eu tenho vantagem. Deixa-me ter uma solta também. Aqui precisava e não tinha. Ok. Uma solta até uma. Uma sniper não, mas. Uma polvo. Esta tem mais range, talvez. Uma polvo. Não. Até nós vamos mal agora, perdemos. Esse não é. Foi, mas o gajo do arco joga muito, meu. E o arco cobre qualquer distância, estás a ver? No mapa deste. Sem vantagem, temos que nos tentar deslocar sempre por, pelos corredores. Quando a gente se expõe muito, o gajo deixa-nos logo. Oh, o gajo já está ali. Pela direita. Ai, meu. Oh, aqui o arco é. Um tiro. Só na cabeça é. Só na cabeça é. One hit só. Um já foi. Estão lá ainda, mesmo sítio. Dois. Last life. This is it. Meu gajo está a ser morto, eu estou a ter ido. Porquê que ele não anda na nossa beira, meu? 1 minute left. Mais um. Está ali no meio, está meio. Está a ver de onde está a heavy weapon. Está lá com o portador. Foda-se. Enemy team is out of lives. Topple them. Your team's out of lives. Desculpa, não tive tempo. Ah, pensei que já temos perdido. Meu gajo está lá a dar com montado, não vale a pena. Se não flanquearmos o gajo, se não estamos frente a frente, ele mata-nos. Queres matar o gajo? Matei um, mas não acho. Ah, foda. Meu gajo, foda-se! Ainda faltavam dois. Esquece, ainda estavam dois e um tinha super. Ah, mano, não me dá. Quanto é que eu matei neste? Neste ainda matei. Só 3, louco. Tinha sido mais. Um gajo não mata muitos, porque isto aqui é a ronda acaba, só podes matar no total, yeah. Acho que é um 6, um não é? Yeah, acho que sim. Como é que eu jogava da louco? Já lá, para outra vez! Caramba. Já foram 2, mandei meu super. 3. Matei os 3. Ah, sim, está bom. Agora trocaram de spawn, estão do outro lado. Mas eles têm super também. Eu também tenho. Não gasto o teu, mas não gasto o teu. Vou tentar acabar esta ronda sem usar o super e usas no início da próxima, como fiz agora. Para desorientar. Oh, um deles já usou. Outra vez aquele gajo que. Desmatou-me, claro. Está a soro, mata, está ao pé de ti. Está do outro lado atrás. Estão todos, estão todos. Estão todos aqui. Enemy team has no reserves aqui. Left. Ah, não tinha balas. Não estava sem balas em nenhuma, estavam 2 meu comigo, foi, matei mais um. Ok, mas eles têm. Eles não têm vida já, não? São só mesmo os 3. Boa, mas conseguiu. Morreu. Só tem 2, só tem 2. Ele matou o gajo, matou o gajo. Aqui um, aqui um, não mandou fora. O gajo não fica sem balas. 30 seconds. Both teams out of reserve. Não, usou o super. Usou o super, o gajo. O gajo vai se aproximar dele, vai morrer. Claro. Teste para não usar nesta, agora sim. Eu pensei que estava para acabar isto, que o gajo já não tinha um vídeo, tinha 3 ainda. Estávamos à frente e vamos perder. É. Mas pronto, agora tem super para usar no início desta, vamos ver. É. Matei 5 neste, meu Deus. Já tem match points, esquece. E não ganhamos que nenhuma mais, senão não dá. Vai pegar ali na sala. Ah, não estou a pé de fora. Estão aqui já, estão aqui já.
Oh, meu... Mudou para uma scout agora. Last life. This is it. Olha, já fomos, o caramba. Mataram-nos a todos? Peraí, meu, estou atrás de vida. Oh, já fui, está aqui o gajo do arco. Porque ele tem aquele arco que dá para ver pelas paredes. Ele sabe sempre onde é que nós estamos. É que eu te disse que também tinha. Ele sabe onde é que a gente vai aparecer, ele consegue ver pela parede. Mas para que é esse, meu? Para dele que isso é esse? Allies down. Ai ai. Vai, vamos tendo aí outros que já vêm. The enemy has won. Tá. Peraí, que já. Tá. The end comes to us all. Even guardians. You're alive, Guardian. Fight like it. System sequence, but what is sequence? Let's see what we've got for each other. Speak to me not of the darkness. I want no part. Então,
Não encontrou? Não, fui ali à tower buscar a... buscar o Power Faultier Bones, meu. Ganhei mais um chest da arma. Fui lá só buscar, já tinha acabado os bounties do Crucible. Só faltava, ganhar-me rounds nisto, a pensar que afinal nem é jogo, é só rounds, tipo, que até podia ser fácil afinal. Não é. Afinal, só para ganhar as rondas com caralho, só estar aqui. Deixa eu ver qual é o método de PvE, ver se tem alguma arma dessas. Como é que eu tenho que trocar? Casar a Nikan. Ah não, é curta no chat. O Nikan tem dado resultado, viste? Quando arrumei ali os gays, então, ao perto, está fixe. Deixa eu ver. Se bem que até gosto desta Scout Rifle, gosto desta. Sinto longe, manda power. Survival. Será que eles estão a jogar em equipe? Your ghost has limited power. Survive at all costs. Como é que é este mapa? Aquele mapa vai levar na boca. Este mapa já conhecemos, portanto. Vamos à esquerda, se calhar. Os gajos vão tentar dominar a meia. Estão no meio já. Vou subir. Ok, já apanhei-me com uma granada, bem jogado. Jogou, o gajo controlou já ali a zona do meio. Three lives left. Boa, matei um com uma granada. Este já foi. Claro que ele vem na boca logo a seguir. Está aí ao pé, tia, achou. Este M-Cannon leva é poucas balas, não? E demora para caralho se recarregar. 1 minute. You're ahead on lives. No lives left for your enemy. Destroy. Então, está aqui comigo. Tá. Já deram respawn, faltam dois. Estão aqui os dois comigo. Matei um. Faltou um. Só falta um. Não. Estava lá atrás, no sítio dos. No more lives on your side. Ai! 30 seconds. Both teams out of reserve. Mandei um de rocket e ele não morreu. Estava bem de longe também. E ele está matando toda a gente, ele acampou de sniper. Pois. Parei que eu estou para ti, vamos os dois, parei que eu vou front. Vai pela direita. Oh, está aqui do meu lado ele. Está ali à frente, já ouvi, ele está acampado de sniper, vai para esse lado. Não, para essa porta não! Vai para o outro lado. Está aqui! Ah, foda-se. Matou. Acho que matava. Vai apanhar o tiebreaker, não sei. Tentou-me congelar, está acampado de sniper. Easy boy. Caralho. You're in the lead. Stay there. Só morri uma vez. Nada mal. Vamos lá. Estes gajos estão a nosso alcance, acho. Estou à esquerda. Mas eles têm um gajo que. Acho que era este último gajo que controla bem a cena. Estão aqui atrás, estão atrás, onde já foi? Estão meio. Estou a zelar o meio. Three lives left. Ah, meu, falhei. Falhei tanto agora. Vou deixar o handcan aqui, para ver o que não precisa.
team is out of lives. Topple them. 1 minute left. The enemy is out of second chances. Não juntes muito ao outro gajo. Andarem colados, morrem os dois. Estão lá os dois. Estou a dar a volta. One enemy left. Então. Ah, oh, está atrás de mim. Okay. 30 seconds. Slay your enemy and they stand. Ah, morri. Vai carregar a arma. Demora muito. Não! You're out of lives. Fight on just the same. Como é que é? 2 para 1? 3 para 1, foda-se. 3 para 1. Veja, lá está. Vamos ver ela morrer. Olha. Tiebreaker active. The end is coming. Fight! 1 para 1. Not this time. Ai meu Deus, o que é que aconteceu, meu? Tinha atrás e saltei aqui lá para baixo. You're evenly matched, but one team must fall. Vá, agora é essa. O direito outra vez. Vá, sempre um caralho que chega ao meio e vai dar rápido. Onde é que está? 3 lives left. Ah, foda-se. Este teve tempo para tudo, mano. Last life. This is it. Only 1 minute left. Zone. Lado esquerdo, está aqui um gajo comigo. I love it. Está de bolso, ainda por cima. Gajo do super. Então. Tchau. Foda-se. Boa. Claro que não. Três para dois, dois para dois. Finish them. 30 seconds. Both teams out of reserves. End this. Ah, dois para três. Foda-se, três para dois. One opponent stands. Ui, mataste a ver. Ele está aqui no cobrador. Usou super. Tiebreaker active. The end is coming. Vou obrigar a queimar a Tio enquanto ele está com o super. Tempo limpar. Não está mal. Tentou safar bem neste jogo. Ainda não matei menos de 5 em nenhuma onda. Round start. Mas eles têm um que joga muito. Pô. Boa esquerda outra vez. Aquele gajo que chega sempre ao meio vai dar rápido e colocar uma cabeça. O spawn deles é mais... Não percebo, seja qual for o spawn, ele está sempre cá. Ah, tem splints. Já foram dois.
lives left. 1 minute. You're ahead on lives. Já devem estar onde está o heavy ammo. Ou estão à espera que a gente vá lá. Yeah, estão à espera, estão à espera. Na base é bait só. Ah, estão a esquecer. Enemy team has no reserves left. Finish them. 30 seconds. Slay your enemy and they stay dead. Não sei nada desse gajo, pô. One foe remains. Nada mal. Falta um. Ou não? Ai não, falta um. Eu completei uma quest e apareceu-me aqui isto, pensei que tinha acabado. Ten seconds. Está aí na escuridão. Boa. Victory is yours this round. Sou o próximo que é 5, né? Não, é 5 outra vez. Consistência, consistência. É só ganhar agora a próxima. É o primeiro a ganhar 4. Ah, meu... Fátima, cuidado com o super que ajudou. Dá um super aí no meio. Enemy team has no reserves left. Finish them. Ok. Ataque. Cuidado, cuidado, cuidado. Recua, recua, recua. Estou cá. 1 minute left. The enemy is out of second chances. Não dá, está invisível. Está aqui comigo. One opponent stand. Enemies down. All lives expended. Acho que é um bom loadout, por isso. Total victory. Nossa. They knew you were coming and it still looked like you ambushed them. Ganhamos 4. Faltam 2. Temos ganho mais 2. Faltam 2? Yeah. Olha, matei quanto? 25, lá está. Já com caralho. Nada mal, lá. Tempo para dar pau. Só falta uma. E fixa-se 3.13. Muito santo. Thank you. Olha, hand cannon, é o que eu tinha a dizer. Como é que é? Agora é que é? Agora é que é? Mesmo mapa, ou não? O mapa é fixe, por acaso.
Tu temos que ganhar uma ronda, é isso? Eu tenho que ganhar duas. Duas? Ok, então é duas rondas. E este mapa da minha... Não estou a ver qual é, se é sincero. Ah, já sei. Não sei. Não é muito mal, porque estamos a dar mais de longo alcance, outra vez. Foi que falhou um bocado. E agora vai falhar agora, né? Every death will cost you, Guardian. Fight smart. Eu uma vez tive que jogar tanto disto competitivo, mano, mas estava a jogar para caralho. Para ganhar uma arma na altura, para se poder ganhar aqui. Eles já estão cá. Estão no meio já. Mandei uma granada para cobrir, estão cercados com aquilo. Há um gajo shotgun, cuidado. Eles estão lá dentro à espera que a gente apareça. Dois. Ok. Susana está limpa. Vou defender isto. Nice. Meu stand cannon é top. Ok. Se disparares em hip fire, a stand cannon tira mais dano e aumenta o reload speed ainda. Excellent. No lives left for your enemy. Destroy them. Ah, está aqui deste lado o gajo. Outro a jogar com Bastion, meu. Até tão raro ver. Sério. Quase não há ninguém a jogar com esse. E que seja bom, muito menos. Estamos a apanhar os gajos todos. Contigo, fala comigo. Vai na boca. O que? Vê se estamos à frente. E estamos. Eu só tenho um, mas temos três. O que é que tem o está aqui comigo, é o de Bastion outra vez. É o melhor que eles têm. Fizeram muita pergunta. Pô, isto também conta matar depois do coisa, não é? Então. Não, não. Quer, conta como kill, mas não, não faz nada. You're in the lead. Já estou a baixar o nível deste. Aquele spot que os gajos defenderam um bocado era fixe. É aqui, não foi? É. O gajo está a avançar à maluca por aqui, mas não é preciso, nós temos o spot. É. Ele avançou, mostra que avançou também, porque se eu morrer. E morreu mesmo, claro. Matei um, outro matou-me. Eles têm aquelas armas, este gajo tem uma aquelas armas de PVP a se dar-se Luís, está a ver? Tem uma aquelas armas de que se ganha nos trails. Aquelas melhores armas. Last light. Only 1 minute left. Your team is out of lives. Que filha da... escapou. Como é que é possível, meu? Ah, tá aqui tudo. Ah, meu. Vamos lá na boca. Um para... Ixi, um para 3 não tem o respawn, portanto um para 4. Yeah. E tudo por causa de um gajo deles. 30 seconds remaining. É que isto matchmaking também vai subindo. À medida que ganhas cenas, vais ficando contra gajos mais difíceis. Ah, estes ainda são números. Mas nós passamos a um nível, né? Porque ganhamos aquele glory e passamos para um nível lá à frente. Então apanhamos gajos que jogam melhor. Cada vez que ganhas fica pior. Thank you.
juice left. Boa, festa. Tiveste bem, senhor. Este é tudo super, pois. Era isso que eu estava a ver. E ele também. Poderia ser meu super. Puta do Bastion, meu. Para aquela arma. Que raio. Aquela é one shot, meu. Foda, tchau. Boa. Olha, ganhei finalmente, meu. Ganhei aquela exótica que eu estava a falar. Foda, finalmente. A exótica, aquela Celestial Nighthawk. O capacete. Ah, sim. Era essa que eu estava a falar e que me faltava. Calhou-me agora. Ah, calhou com o Weekly, não foi? Yeah. Mas é uma chance de ser exótica. Foi. Ah, era para eu falar que calhou exótica na mesma. Não, não, esse powerful quer dizer que o power dela é mais alto que as tuas coisas. Mas se calhar sempre é legendário ou é. Como é que este gajo? Este é invisível. Oh, limpou. Ah, limpou também assim. Yeah. Oh, tenho que chegar com mais calma. Aquele gajo mexe-se muito bem. No more lives on your side. O gajo está sempre um miquinho de vida e não dá para matar, meu. Ele esconde sempre. Oh, já foi. Como é que ele usa aquela arma tão rara? Olha esse gajo aí da que está à tua frente. Ai, o que é que se passou aqui? Está bom? Não vale a pena. Esse gajo joga muito. Não mataste ninguém? Which of you will survive? Não? Matei. Não mataste ninguém? Matei, não fiquei a zero. Fiquei? Ficaste a zero. Oh, a sério? Yeah. Vou. Eu mato um, aparece sempre outra. Ah, foi, já foi. Eu acho que o que matou foi o que eu matei também, né? Ele estava a te disparar e eu matei o gajo. Acho que sim. Foda-se, já estamos atrás outra vez. Mas este gajo joga muito, mano. Jesus. Aí atrás outro, cuidado. Last life. Ai, não eras tu, era outro, está lá aí comigo. Tirar o teu super. Boa. Matei o gajo, não. Está sempre invisível esse filho da puta, meu. Foda-se. É sempre 2 para 1. Meu, o gajo, aquele hunter que eles têm, meu Deus. O gajo fica invisível, vai. Já foi, é só tu contra 3, contra 4? Não, é outro cara, não sou. Ah. Já contra 4. Olha, matou. Só falta 3. Só vou dar 3, olha. Vai agora. Ainda conseguimos dar a volta a isto. É, na primeira banda calhou bem porque a gente estava a jogar com mais calma. Então, peraí, não estou a conseguir fazer nada neste mapa porque as minhas armas são melhores para curto alcance. Este mapa é muito longo. Oh, está sempre escondido esse gajo. E o nosso amigo vai a campeão. Ah, como é que é possível? Já estamos a perder outra vez. Não. Eles mexem-se muito bem. Vamos ficar sempre juntos aqui, tentar fazer os gajos. Oh, mandaram um super, pronto. Sim, pode. Só espreitei, o gajo mandou o super e morreu logo. Como é que está aí, sim?
Há de ter acontecido, mas não chega a tempo. Já foi. Já foi. Só falta as tuas. Se usou o super. Sem o super ainda tinha uma hipótese assim. Eles ainda tinham mais uma vida, ok. Não, então. Agora quando perdes, perdes pontos. Não é como no curso normal. Ixi, baixamos de rank e tudo. E perdemos quase tudo, meu. Ganhamos um bocado. Um bocado ganhamos 80 pontos, agora perdemos sempre. Meu Deus. Que agressividade. É, estavam já bem também. Deixa-me ver aqui o capacete. Antes de fazer umas builds com esse. É isso que eu estava a dizer. Isso é para usar com a seta, né? Ou não? Já não, não é, que é que não é. É para usar com a pistola aqui que diz faz alto damage. Era ah, um. Ok. Ok, ok, ok. Só está a dizer que combinar. Para derreter os bosses, né? Já, o gajo está a dizer que para derreter os bosses com isto é sempre a bombar. E depois estava a dizer para fazer uma build para teres o special sempre a recuperar a guarda de pressa, estás a ver todos os. Os 40 intelecto no máximo e assim. Exatamente, já. Uhum. Tenho que ver isso então. Mas vê se essa build está atual. Porque muitas que se encontra é para outras seasons e. Às vezes não está. Como é que é? Vamos fazer o quê então agora? O que tiveste para fazer? Não sei o que é que tens aí mais. Eu não tenho nada para fazer, portanto. Enquanto não me sair a peça, precisava fazer aquela missão, mas não consigo passar aquilo sozinho. Aquilo é mesmo impossível, mas Jesus. Ah, deixa-me comprar ali uma coisa. Agora vai a. Vai à Europa. Para tentar arranjar uma cena. É que tem alguma coisa que me dá mais uma cena de Pinnacle Gear. Bom, foda-se gastar dinheiro para comprar imóveis, é que é top. É que é mesmo top. Olha, tenho no... Ah, não. Há dois strikes. Ah, se não tens expansão, chupas no dedo. É, então, é assim. O quê? É que tu querias? Aquele Nightfall Strike, mas como não tem expansão, chupa. É, Nightfall é do Beyond Light, acho eu. Claro! Já estive a fazer, foi legalzinho. É isso, é assim? É discriminar quem não quer gastar muito dinheiro? Deixa eu ver. Weekly Pinnacle Empire Hunt, vamos a isto. E agora tenho que fazer o quê? Complete Empire Hunt on Heroic Difficulty or higher. Ah, depois, mas isto. Empire Hunt, ok. Yeah. Isto para tu não tens então. Não. Ok, era isto. Pronto, era só vir buscar isto. O que tens aí mais para fazer então? Pá, não tenho grande coisa, mas era gajo de fazer overlight. Não sei. Vamos fazer aqui uns pontos. Pode ser. Vamos só fazer um. Challenge para fazer. Acho que não. Vamos para ali ao Elm primeiro. Já fiz tudo.
Já fizeste, diz o gajo. Ai. Trabalhar muito cansa muito também. Faltam completar o expand starters em 6 minutos ou menos. Esse aqui é dos últimos? Não é fácil. Não estou a ver qual é. 106 minutos, deve ser muito mal. O outro era 9 minutos e a gente conseguiu fazer. E nem sequer tem que ser corrupted, portanto. O que é que me vai calhar aqui? Nada, direito. A variar. Agora tens de começar a ver o que é que precisas para essa build, gajo, te diz. Aqui ver o link. Aquelas assim, homem. Tem duas snappers e dois. Chama aqui nós a uma situação, peraí, não arranque já. Não arranque já. És tu que arrancas? Não arranques. Okay. Eu não arranco, te preocupes. Não, não arranques. Ficar aqui cegadinho. Ou arranca, mas não faças pó. Mas o pó branco manda vir. Não, estava a esquecer dessa. Já comprei o upgrade dos lasers, agora os lasers já não fazem nada. Pois é, isso que eu também tive a comprar alguns, mas os do tier 3 aquilo. Tipo, nem é disparar, é sempre uma. Só me faltam dois do tier 3 e fica tudo. Deixa-me ver aqui os bounties. O que é que eu preciso? Auto rifle, ok. Grenade, precision. Solar abilities. Só preciso de uma auto rifle solar, é isso, né? Não tenho. Ah, não pode ser shotgun. Será assim, tá fixe. Aqui é Odin. Organizar aqui isto. Eles estão aqui a fazer festa aqui no bar da praia. Vou pôr aqui em barreiros aqui. Meta de cara e depois não manda nada aqui para fora. Põe-me a dar os altos berros ali no jardim. E depois põe-me no cara a dar aqui em barreiros. Dar aqui em barreiros é obrigatório. Isso é cultura mundial, meu. Mas eu ensinar isso nas escolas de todo mundo. Diz, uau, esta música top é essa que está aqui a dar, meu. Então é isso.
Estiveste onde? Estou na Índia ou o quê? Ai, que eu tenho que ensinar meias a coisas a estes gajos. Tere, será que tu... Eu que ainda vim-me curtir. Yeah, tenho que usar os meus upgrade modules, é verdade, deixa-me ver aqui isto. 3, ok, 13, 12. Ok, isto. Não estás a ouvir? Yeah. Estou a curtir? Está fixe? Estou. Entretanto, não me perdi uma granada. Só os nossos curtir, meu, que mal anda. Já está. Só para ver como é que é. Aproveitar a vida. Só para ver se os gajos gostam. Se calhar gostam. Não sei. Que até violência. Estou a pensar em juntar algum grupo de turistas e até gosto, não tem por si. Se calhar até gosto, não sei. Tem preferências, meu, sei lá. Não tem nada a ver com isso. Cada um gosta do que gosta. Como é que levas uma arma? Ou como é que crias a... Como é que ela passa a massa work? Tens de dar aí os upgrades. Como é exatamente? Entras na arma. Vais contar? E tens aí naquela cena do Masterwork, olha aí. Entra dentro de uma arma no jogo. Tens aí o quadradinho do meio. E é só fazer esse upgrade até 10. Quando chegar a 10, passa a Masterwork. Ok. Só compensa se a arma for... tiver perks bons mesmo, se for para ficar. Se não... Se não é isso. Ah, aqui ninguém desperdiça não. Basicamente é. Se gastar a minha, mete mais. Os perks tipo aqui no armor, tipo intellect, disciplina e isso tudo, o status, isso já vem com isso, não dá para mexer nada disso. Só dá para não, depois. Não dá para mexer. O que eu te recomendo é ficares com uma que tenha um bom total, independentemente da distribuição, o total é mais importante, que dá-te em geral tudo, e depois dentro de cada uma, se entrares, podes meter mais 10 numa das categorias. E se 10 masterwork, fica com mais 2 em cada uma das categorias, ou seja, ganha mais 10, então, mais 12 no total. Ora, essa por exemplo tu tens é um boa, 68, ser top. Ora, entra aí dentro. E agora que tu querias mais intelecto, imagina, aí no primeiro slot dos mods, vais ter um intelect mod, vamos ver. No primeiro slot. Isto é um delay desgraçado. Tem que um dar mais 5 aqui. Esse dá mais 5 e outro dá mais 10. É, tens todos. Ou seja, podes adicionar mais 10 aí e depois se começa a mesmo boa, se des o Masterwork, se aumentas ali o Energy até ao máximo, até ao 10, na armadura é assim, ficas com mais 2 em cada stat, ou seja, dá-te mais 12 de total. Portanto, vais ficar com uma besta de 68, uma 70, 80, 90, ah? Yeah, mais 22. Já, yeah, ficas com 90, Jesus. O quê? É melhor do que todas as armaduras que eu tenho. O quê? Então, 68 mais 12... 80 mais 10? Mas onde é que tu estás a ver? Ouve, tu quando metes esse mod, okay, ficas com mais. Sim, 10 estar... ou mais 5. Isto tem que estar a 5, não é? Sim, tens que meter 5 energy lá em cima. Se puseres essa armadura a 10 energy, ou seja, fizeres masterwork, que nas armaduras é assim, ficas com mais 2 em todos os stats nessa armadura.
Ou seja, ficas com mais 12 de total. Ui. Que são 6 status, né? Falta-me o Shard. É, o Ascendente Shard é o mais difícil de arranjar. Mas então, se meter aqui o primeiro modo, aqui, né? Já dá logo mais 10. Mais 10 de intelecto, sim. O intelecto é para quê? Só para carregar o super ou é para. Carregar o super. Podes passar por cima e ver o que é que é. É para carregar o super. A Vizalina. Ou não? Onde? Como logo 5 de energia só por causa dessa merda. O Dimo tem uma coisa de. Se tu fores lá, ele recomenda-te as peças. Ora, se fores ao Dimo, tens uma cena lá em cima que é o Loadout Optimizer. Quando estiveres lá, diz-me. Já estou. Do lado esquerdo tens aí as categorias, estás a ver? Recovery, sim. Intellect, não. Mete por ordem de preferência. Ou seja, neste caso, metes Intellect em primeiro e mete Recovery em segundo. Recovery geralmente é o stat mais importante. A não ser que estejas a fazer uma build específica, que é o teu caso. Portanto, mete Intellect em primeiro, Recovery em segundo, Discipline em terceiro, não, Mobility, se calhar como tu és, Hunter em terceiro, e o resto é igual. Ok, tem Intellect, Recovery, Mobility, 1, 2, 3, não é? E agora... Metes aí na ordem, e depois isso tem um T0, estás a ver onde diz sim. T0, não sei o quê, mete o Intellect em, no máximo que der, na casa okay. Da esquerda. Que é para obrigares isso a fazer-te a melhor build possível de intelecto. E ele vai-te recomendar peças. Ok. Pode ser que ajude um bocadito. Depois podes pôr em baixo o Select Exotic. Para escolheres o capacete. Que assim ele planeia já considerando o capacete que tu queres. O capacete foi tudo com o cacete. Pois, se calhar já não consegues nenhuma com o intelecto alto com esse capacete, também acontece. Baixa um bocadinho o intelecto até T7 para aí. Não, eu meti o capacete, ficou logo tudo T10 ou o quê? Espera. Tens de organizar aquela lista do lado esquerdo primeiro. Depois selecionar a exótica e depois não te esqueças que ainda podes adicionar os modos. Isso não está a contar com os mods, está-te só a dizer status base. Por acaso, deixa-me fazer aqui a minha build, a ver se eu tenho as peças todas certas. Que eu acho que não também. O capacete não é grande coisa. Só tem 80. Comparado com o teu que tem 90. Tua peça do peito, Jesus. Ok, e a minha build é focada em recovery. E aqui uma cena que já não. Deixa eu ver aqui no Optimizer. Eu quero Recovery, Discipline, Intellect. Como é que dá para ver se tu tens um. Se tens um modo ou não, não há uma cena para pesquisar modos. Não sei.
Mas que modo é que querias saber, no caso? Vê se tinha um modo chamado Energy Conversion. Ah, tu consegues... Ah, no Collections lá em cima. Vais ao Collections no jogo. E tens lá uma secção de mods. E podes ver tudo o que tens desbloqueado. Depois escolhes se queres os da armadura ou os das armas. E pronto. Mas os classes são específicos para a classe ainda estou? Não, classe é do teu class item, é da capa. Isso é o que se equipa em cada um. Depois tens o General, Combat Style e o Legacy and Raid, são os que se equipam naquele último slot, que dá para qualquer coisa. Não podes meter um mod em qualquer parte do corpo, tem que ser nas partes específicas. A maior parte deles. Só aqueles de, como aquele que sai no Artifact e assim é que pode ser em qualquer coisa. Eu quero a Chaotic Exchanger. No build sound. Ah, isto crasha. Yeah, foi como aconteceu a mim. Quando selecionas a exótica, ele passa tudo para T10 e crasha, né? Mas é só ir lá outra vez, dás um refresh e metes a exótica primeiro, antes de meteres os números em cima. Ah, falta-me um mod também chamado Firepower, também não tem. Aqui também não tem. Tá. Ah, sim. Olha, peraí, eu um minuto. Yeah. Já cá estou. Estás aí? Já estou aqui. Ok. É isso. Acho que agora é importante começar a investir na tua build e nas peças certas. Não des upgrade do armor sem vez sem mesmo isso. Queres manter, senão. Se bem que já tens peças boas, mas agora tens sorte. Antes o drop de peças com mais de 60 era muito raro. Tipo, conseguias duas por temporada, bem. Se tanto. Agora está sempre a sair, tinha aqui um mundo. Yeah, ele diz-me que o meu loadout é o melhorzinho da Power Recovery. A recovery tem que ser o máximo. É este mesmo. Pode selecionar os modos que queres também, essa ferramenta dá jeito. Se quiser fazer alguma build específica, podes selecionar lá. E acho que ele só te mostra os que tu tens também. E outro? Já lá vou, só por isto. Mas, pelo visto, é este que eu tenho equipado que é o melhor.
Espera aí só um minuto. Então, agora deixa eu ver o que eu tenho aqui. Armor, temos aqui stats. Stat total maior que 80. Pois faltam aqui um que eu pus no outro lado qualquer. Nunca acerto nenhum modo que já não está a aparecer aqui. Não estou a perceber. Que modo é que é? Absolution. Por causa da certeza que eu já tinha visto, já tinha posto na aula. Mas não sei porquê. Isso é nas pernas? Pois, é, né? É. Não sei porquê, não temos com a certeza que eu tinha. É porque não tens. Pois, olha. Não, quando lá vem default, tens. Vai. Pois, só ver aqui, já se já vem. É um modo ARC. Exato. O quê? Ou não? Não. Ah, era esse? Ah, ok. É que alguns modos também mudam conforme o elemento da tua armor, não te esqueças. Antes das upgrades, muda o elemento, se precisar. Por exemplo, eu tenho todas Stoller. Então não posso usar algumas coisas que são de arc e assim, tá? Portanto, esses modos são específicos de coisas. Ui, nem reparei nisso. Pá, em geral, os mais genéricos dá para tudo, mas há alguns, um ou dois, mais específicos que convém. Mas se eu já não posso melhorar, ou se mudar, aquilo vai te doar, né? Podes mudar na mesma, mas gastas outra vez o que gastaste, sabe? Mas vais precisar mudar, não é, sei? Não, acho que não. Vou só pôr a... Pronto. A gente fez a pena, já não tenho dito. Esquece. Vamos jogar, agora sim. O que é que estás a usar então? Que build é que estás a fazer para eu saber como é que... Diz-me como é que funciona, só para eu estar atento a... Não, acho que primeiro tira partido do super, estás a ver? E depois tem os mods para carregar o super por causa do intelecto. E depois o resto acho que tem a ver com as granadas também. Depois com o modo Energy Convertant, o Charge with Light Stacks into Super Energy. Exatamente. Ah, exatamente, tira... Com um dos mods, o Charge with Light carrega-te o Super. Ok. Vai carregando-te o Super. Pois deve ser ou tu com as granadas arrebentas o gajo e crias.
Tá, mas podemos ir andando assim pela vez que isto com mais detalhes. Vamos ver se um gajo ainda faz mais. Aqui vamos fazer. Sim, mais uma vez. É com calma, mas já tens boas peças, mas estás com mais. Sempre como é que estão os teus status. Passa só aí pelas tuas armaduras, só uma de cada vez, nem precisas abrir, só para eu ver o. Ou diz-me os números dos status de cada uma. Da cabeça aos pés. Só para ter uma ideia. No capacete é quanto? 74 no capacete. Ok. Mais abaixo. Nas luvas é 65. Este é 78. E este é 65. E este não tem. Ok. Ou seja, a capa não tem, mas se tu és Masterwork ganha 12. Ou seja, ganha 2 de cada stat. É um bónus. Eu neste momento tenho mais Recovery, depois tenho Resilience empatado com Discipline. E o Intellect também. Ah, é assim muito misto. Tirando o Recovery. Tu tens, e tu Recovery tens baixinho, por acaso? Devias ter mais alto. Recovery também é essencial, mas devias priorizar sempre isso depois do intelecto, né? Recovery é aquilo que tu levas coça, mas recuperas vida rápido. Dá jeito, principalmente para dungeons e assim. É isso, vamos lá. Vou meter aqui as armas para os bounties. Vamos indo. Ultimate Solar Weapon e Auto Rifle, ok. E Solar. Isto aqui. Sniper Shotgun. Estou pronto. Isto é o que é override, né? Só senhor.
Eu não me lembro como é que se joga Override. Mas eu não tenho mods, por isso os champions é com vocês. Só vim para os bounties. Sharpens my visions. Keep pressing, Guardian. Só que no início do Destiny 2 era só isto de jogar. Debutar bosses só de shotgun. Não. Na raid ainda me lembro 6 gajos com uma shotgun. Só dar um soco, 3 tiros no gajo. Dar um soco, 3 tiros no gajo. Vex are inbound on your position. Hold your ground and guard the connection. Então, só a ganinha ativa lá aquilo. Já estavam lá em cima, né? E eu agora que a Golden Gun só dá para mandar um tiro, mais nada. Já não é tra... Mas aquilo, o maior racha, acho eu. Deixa eu experimentar no boss. Não posso alterar a arma. Será esta?
explosion. Do not allow it. Olha lá, bate mal. Aqui sempre a ver as bounties e a trocada, não. Nunca mais ganho mais um de bonus power. 1,5 milhão de XP, ainda só tenho 900 mil. Vamos ao portal. Não tenho as mods, né? Final surge of data will force it into being. Olha aqui, é um meio ainda por cima. Coitado. É que se a gente fizer os portais, no final da sala do boss, já viste, faz spawn de um inimigo que está sempre a brilhar branco, e se tu o matares, ganhas um monte de cenas, ele deixa aqui muita coisa. Por isso é que compensa sempre tentar. Não é branco? É um gajo tipo um daqueles Vex, mas a brilhar toda branco, não é? E demora mais a morrer. E larga um monte de cenas. Mas só na sala de boss. Quanto mais a gente fizer aqui os portais, mais probabilidade ela tem de aparecer. Um tiro da pistola fez 300 e tal de dano. Está aqui o pessoal a usar muita violência. Vamos lá, acabou. Quem lá vai chegar primeiro? Estamos todos aqui ao mole. Para o player, vais usar, vais pelo caminho especial. Claro. Cadê? Gastei o meu silver todo nisto, agora não ia usar. Mais um bounty. Qual é o próximo? Eu gosto de parar assim a meio. Consultar os bounties. Ora bem, eu tenho aí mais. Quanto tiver aquele gajo a pescar a vida? Ok. Não sei se vai aparecer, aquilo é ok. Só tivemos um portal, duvido que apareça.
ideia dessa build é que tu não poupas o super, né? Estás sempre a usar porque yeah. vem bué da rápido. Yeah. Okay. Porque acaba. Mas também tem que ser um one shot, tem que ser mesmo naquele ponto certo, senão é desperdiçar o super também. Yeah. Não dá para falhar. Começa no, naquele ponto onde o gajo leva o precision damage. Pois. Só não faz nada. Não faz nada. Queres ver? Algo mais dano. Estou. Max, are we ready? Se quanto tempo eu deixei de ser com o meu amigo? With the Witch Queen in hiding, now is not the time to trust new acquaintances. Do not trust Beastrax. Trust the Great Machine. Its power flows through the Guardian. Tens aqui a curtir. Caralho, o que é que passa aqui, meu? Que pila é esta? És tu? Quem é que está a fazer isto? És tu? Ok, é do gelo? Não, não. Sim. Do gelo não. Quem é que está andando aqui a mandar isto? Muito bom. É isso, não cai outro. Isto não é automático? Ou não? Void abilities, não faço ideia. Void abilities. Grenade. Solar abilities. Of goblins. São tudo bounties de treta, não? Não gostas. Não, não sei. Tomei mais um e vou ter que ir para o meu barco. Ah, isso foi o último então. Toda a gente na praia. Tenho que ver se arranja alguém para fazer aquela missão, meu povo, que tudo. Sozinho não me safo. Vai só rei, vai campeão.
pessoal está-lhe a dar aqui problema, não estás bem já? O que eles vão fazer? Não sei, não vejo, porque isto é... Eu tenho jardim à frente, tenho árvores e é do outro lado. The data you pulled from the Vex network is more crucial than ever. Uma nausa para o caralho. Sim. Dizer aos gajos para pararem que eu tenho umas missões para acabar. De estar aí a case, né, da sua expulsa. Eu tenho que fazer, se tem missões de matar com granadas e tudo assim. Ou granadas, foi. Grande treta. Mais um. Ninguém estava ativo àquela cena. Estava lá um gajo só. Oh meu, muito bom. Está. Vou lá em cima. Won't give up so easily. They're recalibrating their defenses. Be ready for anything. Crack open the packs and bring back their data. Do not worry yourself over the bodies. They feel no pain. Vais-te olhar para a festa que está aí a ver ao lado, o que acontece isto? Ah, por que não vais lá convidar os moços para o teu novo projeto?
Um novo projeto. Pulse rifle, fusion rifle e machine gun. Ok, consigo ter isto tudo. Fusion rifle e machine gun, ok. Machine gun com aquele perk do subsistence, aquele que está sempre a descarregar sozinho a arma. Era do caralho. Duas tem muita dessas. Judging by the facts response, your fancy splicer glove is working. Keep at it. Se chegares no final já não vão assim de qualquer maneira, mano. Já tens dado para ali, se meter aqui uma arma com power baixo, já estou lá na boca. Tipo, trocar. Não, esta última ronda... É só para os fortes.
semana calharam estes gajos chatos, com estas pistolinhas aqui com a barra amarela. Uma treta. Quem está a disparar, caralho? É uma chininha assim aí no meio. Oh! Uou! Vou perder o progresso nos balões, claro. Olha, morreu. É, eu cheguei em primeiro que o pessoal chega logo aqui e mata logo tudo. Eu? Esse gajo pequenino. Estou lá na boca. Existe, meus amigos. Nem vou mexer na boca esta vez. Um bocado já ajudei muito. Eu não posso estar do cabo das costas. O médico disse que tinha que ter cuidado. Uma vez ainda tenho uma lesão. É isso. Eu precisava da Devinha. Estavas a dizer? Devinha, já tenho. Foda-se, só vocês vêm cá, velho, vêm essas merdas. Se bem que não está quase ninguém a prestar atenção ao boss, mesmo. Está só um ou dois. O resto anda tudo aqui à procura dos gajos pequeninos. Foda-se ninguém. Nós matamos todos, não? Tá. É o teu grandão, mate todos. Pá, vai para o caralho. Confio. Esse aí não mexi. Mas está aqui um gajo que não está a conseguir tirar a dano a ninguém, está a dar o outro disparado. E os gajos não sequer mexiam a barra de vida do outro. Até com o power baixinho.
Não cai nada. Olha, já ganhei mais um exótico em grande. Olha, ganhei um troféu. De quê? Vai ser da pena. Sempre da área de precision. Era muito fixe. Antes as snipers eram a cena. Pois você. Sniper rifle. É. Eu usava muito isso antes. Campa. Imagina o que nos bosses. Tu tinhas tipo 6 gays nas gays, né? Todos espalhados. A apontar a mesma arma. Todos sniper. Era assim que tinha. Aliás, eles faziam umas raids para ser assim. Há uma delas em que tem de ser nome de sniper. Se ficas a abrir os mobs logo. E basta um morrer e a equipa toda vai logo a seguir. Está engraçado. Deixa eu dar uma raid. Quando vês como é que é, vais achar o prof assim mesmo simples, em comparação. Ai! É boas as mecânicas ao mesmo tempo. Que é que diz? Ai, meu Deus. Mais um sábado produtivo. Não tem sucesso não. Outra vez esta SMG. Qual? É a tua. É isso. Vê qual é o. Essa é a melhor. Vê qual é os perks que calhar. Deixa-me buscar. Grave Robber. Ok. Demolitionist é mais ou menos. Se bem que na tua build não faz muita diferença. Eu também ando a tentar ganhar um roll fish, mas não. Só tenho que arranjar uma que faça. Para fazer multi-kills, para criar as árvores de power, para estar sempre a carregar, não é? Não. Mas isso, o árvore de power é só dar masterwork. Nenhuma tem esse perk. Masterwork de uma arma é que faz aquela cena. Usar Risk Runner é melhor e já tem. Ah, já sei. Ah, exatamente. Pois, se custar a pôr outra. Vais dando infuse para ficar mais power e usa o Scrammer, como é SMG. A tua build está perfeito.
Aquilo mata os gajos muito rápido, vai sempre largar mais Orbs of Power porque faz sempre multi-kill quando usa aquela cena do raio. É pá, aquilo no tal assim, os gajos, assim, pode, e porque aquilo manda o raio, eu posso estar um bocado escondido, estás a ver? E depois eleco o troco, um, dois, três, mas está fixe. Acho que isso é a melhor cena para a tua build. Tens de combinar o Risk Runner com pá, o Ignition Code, eu acho, o Grenade Launcher. Ah, exatamente, sim, que eles estão a dizer também. E o Code Duelo, no Heavy Weapon, aquele Code Duelo com aquele perk de ficar colado à bala e explodir. Acho que é o melhor, acho que para a tua build era, olha, era o que eu usava, no teu caso. Tenho que analisar a situação, bem, tenho que ir ao trabalho. A Risk Runner é obrigatória, é a única, é a única que tens, Masterwork. De resto, acho que é isso. Está pro, está feito. Como é que é? 26 de junho, daqui a um mês estás aqui, meu. É verdade? Estás aí perdido aí na ilha, ou não? Vai ser fixe, vai ser fixe. Acho que está tudo orientado, que assim eles bem podem mudar os preços e mudar o Ministro da Saúde e o caralho. Por acaso não muda, porque a cena é que tu estás a fazer isto ao contrário, tu estás a vir para aqui primeiro em vez de ir para aí. Então, o que influiu é o preço, era eu queria ir para Portugal, a influência direta, porque toda a gente dos ingleses querem de férias fora daqui. Agora tu estás a fazer ao contrário, né? Estás a comprar o bilhete no início das férias para vir para aqui. Não, mas a cena é de género, mesmo se eu quisesse ir, imagina que tu ias querer ir e passar férias. Se eles obrigassem a fazer quarentena de 10 dias, não podias ir para aí passar férias, né? Bom, o que é que ias ver? Ias marcar aqui a 2 semanas de férias? Ias para aí, ficavas 10 dias de quarentena. Para onde? É que tu aí sabes que tem esse truque do papel e não sei o quê, mas os turistas não sabem. Estão com um cagaço de ir para aí e ficar 10 dias fechado. Não, os turistas nem podem, meu. Eu tenho aqui para ter minha residência, fico assinado à minha residência, mas tu, como não tens residência, ficas assinado ao hotel. Pois. Estás a perceber? Então estás a ver, acho que alguém quer ir fazer isso. Também influencia o preço das viagens, acho. Não, eu que influencio. Ah, pá, mais ou menos. Porque o pessoal depois te pode dizer. A cena olha, cá vindo para cá já está bem mais caro. A cena é que eu estou a dizer, tipo, imagina, eu posso ficar em. Supostamente posso ficar em quarentena, posso trabalhar a partir de casa, estás a perceber? Não? Yep. Mas o pessoal não pode, estás a perceber? Pá, está feito. Boom indo. É isso. Boom indo. Adiantamos muito hoje, se fiz. Vou pôr aqui em cima desta bola. A fazer os planos, olha, queres viver os planos aqui? Estou aqui a planear cenas. Eu bilei este plano para a prof, assim, para a próxima vez, olha. Ei, é mesmo para o player, meu. Ei. Vamos fazer um duelo aí em cima agora, peraí. Vou cair outra vez. É mesmo a pro player. Dá aí o revive, ou não dá para dar revive no tower, não dá. Ora, peraí, vamos fazer aí o duelo, deixa-me pôr que eu tenho esse imóvel. Isto a gente tinha era combinar, tipo, toda a gente vibrar aqui. Faz aí. Não, põe-te aí no meu. Olha, tá, agora vieram dois para aqui. Vai empurrar. Ah, não dá para empurrar este gajo. Põe aí a cena, peraí. Põe este. É este. Oh, fogo, é este. Põe-te aí, carrega no quadrado. Oh, fazer aí a luta. Tem que estar aí nesse sítio azul. Está logo a essa. Peraí, vou virar para aqui então. Eu estou lá, ah! Eia, mano! A fazer duelos cá em cima. Isto é que dá um bom print, é? Bem, vamos lá, vamos só tirar cá em baixo uma última vez e... Está feito. E vai, guys. Momento. Vá, porta-te bem, meu. Amanhã, vais estar aí? Vá, se calhar. Se calhar. Para ser diferente, né? Se calhar, volta das quatro, né? Se calhar. Exatamente, se não. Se calhar. Já, yeah, depois o Portugal joga às 8, salto fora e pronto. Yeah. E depois a segunda há mais. Se a Deus queres saltar fora, não sei se vai compensar.
Outra vez, um gajo salto fora e me chamo bem na boca. Ah não, quando é que... Ah, foi da Alemanha. Foi, ah, foi, aqui foi. Vai chegar à Alemanha. Vamos parar o prof assim, para chegar à Alemanha. E ele vamos quatro. E é, deu azar isso, vês? Podíamos ter continuado, por acaso. Olha, tchau aí. Até tchau. Tchau.